Eu vou te telegrafar um telegrama molhado, um telegrama de mar. E depois da chuva eu vou envelhecer uns 3.000 quilômetros antes do amanhecer. Eu vou beber, eu beber de todas as fontes que o mundo pode ter. E depois da chuva eu vou soltar um casal de cada bicho, dois papagaios e dois tamanduás. Depois da chuva, nós temos fé e já não sentimos tanta dor. E quando pensamos na nossa profissão, não temos mais medo da vida. O artista, com o público, é uma obra de arte em si mesmo.